Me desculpe informar, mas essa rodoviária é judiada, hein? Ninguém faz nada. Olha lá, vidro quebrado. Mato alto. Já foi melhor. Aí você não vai poder nem sair. Não vou. O povo lá não tá saindo, não. É para o povo, o negócio atrapalhou todo mundo, viu? É. E também não vai ser mais como era antes. Verdade. Agora tem que ter mais cuidado. Ixi. Diz que para cicatrizar a ferida, diz que é muito bom. Tanto o andor como o caldo. Diz que é muito bom. Eu gosto dos dois, do andor e do feijão de corda. Eu acho que você deve. Acho que vai dar para você encontrar o andor. O umbu. O umbu. Em Ribeirão Preto, eu não acho. É porque é bom mesmo no tempo dele, que é meio de dezembro, janeiro. Aqui ele chega com as coisas, fica doente. Não me salva assim com lá. Não dá bom, né? A pessoa morre lá congelada, que liga logo aquele desacondicionado. Acho que ali muitos animais não é nem da doença, ele diz que é. Lá em Ribeirão Preto fizeram uma família lá falar que um pai ou foi uma mãe lá, morreu de coronavírus. E ele tinha sofrido infarto. Diz que era pra falar que era coronavírus, só pra pôr na estatística lá do... Aí, minha gente, como é que existe uma coisa dessa? Aí, a senhora já viu que no jornal nunca passa um negócio de cura, só morte, pra assustar o povo? E muito, muito, muito... Ai, deu com ter dor, mas eu não acredito muito não, porque é isso não. A gente se cuida sim, mas... Outra coisa, você chega assim... Chega em casa, tem que ter um pano... Cheio de água sanitária. Então essa doença da rola no chão, é? Mas não é uma coisa muito esquisita, muito doida isso? Não, você tem essa pena de deixar o povo doido mesmo. Eu quando estou num serviço, eu Nossa. Pego já meu álcool, tomo banho de álcool. A minha menina, ela coloca tanto que eu fico com o negócio, que eu não aguento na garganta, só falta morrer sufocadinho. Não, minha filha, é que são as coisas pra lá, que eu não vou morrer doida. Ah, minha Maria, não. Pode ter a doença. Galera, agora é 9h26. Parada em em Ribeira do Pombal. 20 minutos para lanche.
agora por causa da pandemia, ó, não tá podendo comer nada aqui. Então, galera, a experiência de viajar com o G7 da Gontijo não é igual ao G6, a um Buscar. Então, eu acho aí que fica nota 8,5. Aí é isso, galerinha. Vamos ver qual que vai ser a próxima parada e seguir viagem. Chegou um carro aí de turismo. Pena que não deu tempo para pegar.